A gente vai escutar, você quer dar um pitaquinho antes, Não, só que eu ou só Ricardinho? queria. Porque acho que é muito nesse ponto aí. Sim, eu só queria Até o momento. entender. É, até o momento continua para mim tudo na mesma. Se ele tem provas, ele não apresentou. Se ele as apresentou, foi de portas fechadas. Por que de portas fechadas? Porque todo mundo não precisa saber. E outra coisa, os vídeos que ele levou É, lá. mas ele jogou pra galera. Ele jogou pra galera e na hora de mostrar a parada, mostra a porta Então, fechada. não, e outra coisa, Formiga, os vídeos que ele mostrou lá são as imagens que a gente tem. Então o VAR no Brasil é mal utilizado. Ele falou do gol lá do Ele fala que é Vasco, editado, né? né? A edição mais rápida da história. Então, assim, numa boa, para mim continua tudo na mesma. Eu não duvido do John Textor, mas eu quero as provas. Por enquanto, a mim, ele não apresentou prova nenhuma. Se ele apresentou Provas na e sala nomes, né? fechada, lá tocando coisa e tal, o senador é Jorge, o nome do senador, Isso, né? Jorge Cajuru. Isso, ele deveria, então, ele apresentar as provas. Assim, o Jorge Cajuru, e é bom lembrar, jornalista, foi um dos caras que tinha maior audiência ali no final dos anos 90, início dos anos 2000, e é um cara que, pô, teve uma importância grande no período dele, mas que, assim, deu entrevista pro Cabrini em 2010 e ele garantiu que o Brasil não ganharia a Copa de 2010 porque estava combinado que ia ganhar de 2014 em casa. Ele bancou isso. E Ganhou depois 7-1. ele disse, porque o Ricardo Teixeira acabou saindo, então o acordo foi desfeito. Então, assim, é fácil jogar as paradas e depois, que não Remanejar, né? acontece, você vai remanejando conforme a parada. Assim, sempre foi um cara de bater de frente, às vezes com indícios e com provas, e muitas vezes não. E sempre falou em abrir a caixa preta do futebol brasileiro, não sei o que, coisa que nunca aconteceu. E agora tem essa união John do Textor. John Textor com o seu relatório de inteligência artificial, nas mãos de um cara que, assim, Queria isso. gosta. É, queria E isso. aí é preciso ver para onde vai, porque, de novo, e é a tecla que eu sempre bati aqui, o relatório não é prova. A inteligência artificial não é prova. Ela nunca foi usada em lugar nenhum como prova. E, nesse caso, continua sem ser prova. E aí, o que a gente falou aqui lá naqueles primeiros programas e na rede social é: o máximo que pode acontecer é o relatório abrir uma investigação. Que é o Que que é está o que vai acontecendo. Sim, acontecer. O perfeito. que vai vir com a investigação, se vai ter chamada telefônica, mensagem de texto, depósito bancário, confissão, é outra história. O relatório não é prova. Agora, da forma como a Gi lembrou, a impressão que dá com alguns ali vendo a CPI num primeiro momento é que muita gente está condicionada a crer. E eu acho isso perigoso, porque uma Com parada tem que certeza. Sim. partir do zero. Você não pode partir de uma crença, eu quero que seja verdade. Porque tem ali, pelas falas elogiosas, né, a impressão que dá é que muita gente parte do princípio de querer acreditar. E eu acho isso muito perigoso. O meu ponto é só esse. No que vai dar, eu não sei. Eu não sei nem se é a questão de querer acreditar, mas justamente pelo holofote, você vai ter um discurso ali para ter um pouco mais de visibilidade, né? Sim. Então você, entre aspas, vai querer participar, mesmo que de maneira e pensamento contrário, mas você vai querer participar. Pelo menos foi isso, né? Teve um só Só ali que teve eu um vi. cabeludinho, desculpa, não, realmente, não sei o nome, não sei o partido, Que foi não muito sou bem para envolvida mim. com política nem nada, mas ele foi o único que falou assim: eu quero saber se ele tem os nomes, se ele vai trazer os nomes pra gente, pelo menos ali no momento em que tiver Sala fechada, fechada. né? Se ele tem os nomes, se ele tem realmente provas além dessa inteligência artificial, Ah. porque o futebol ele é subjetivo e ele ainda dá o Cara, exemplo do do André. basquete, né? E teve até o lance do Andreas Pereira, que ele mostra, então quer dizer meio que assim. Então O quer que dizer a que ali. Libertadores, né? Então quer Cara, dizer que aquele na lance boa, ali foi assim, manipulado. ele perdeu a bola de propósito. É isso. O que eu gostaria, a minha maior curiosidade em tudo isso, e eu não estou duvidando o relatório, eu não estou duvidando Claro, a claro. ferramenta, eu queria primeiro entender a ferramenta, eu conheço a empresa, mas queria entender a ferramenta, e eu queria muito ver o relatório especificamente, o que que o relatório fala da partida Botafogo e Palmeiras. Fala, eu falo pra você. Eu Quer? queria muito ver o relatório. Quer que eu te fale? Porque, assim, a gente viu o que aconteceu. Uma pane completa Ah, pronto. e um Você negócio. tá Eu respondendo a sua pergunta. queria ver o O relatório. relatório fala que o time do Botafogo entrou numa espiral e não conseguiu sair dele. E o Palmeiras, com o Endrick, fez 4-3, ganhou o jogo. Tiquinho Soares perdeu um pênalti, que faria 4-1 e mudaria a história do campeonato. É isso que tá no relatório.
O relatório tá lá. Tiquinho faz o gol, acaba ali 4-1, Botafogo é campeão. O Tiquinho não fez o gol, Palmeiras virou jogo, é o que tá no relatório. Como se fosse uma súmula, né? Ah, tá de brincadeira isso aí. Porque, assim, eu quero provas. Ele continua acusando jogadores do São Paulo, do Palmeiras e do Fortaleza. É, eu acho isso grave. Se eu sou um jogador de São Paulo e tava naquele jogo, já processo ele. Mas com certeza. Eu quero o meu nome. Meu nome tá aqui? Não tá. Então por que você tá jogando meu nome ao vento aí? Toda hora falando o nome da Leila, entendeu? Né? Entendeu? Aliás, a Leila respondeu pra ele ontem no Roda Viva. É, e a gente vai colocar daqui a pouco. O que aconteceu no ano passado sobre aqueles punidos já com questão de aposta, que ali não é... Ali não era uma manipulação de resultado, né? Você tava manipulando pontos do jogo que, no final das contas, poderia ou não impactar no resultado final. Mas a questão de um amarelo aqui, outro acolá, uma falta aqui, outra ali. E as pessoas foram punidas com provas concretas, né? Você tinha conversas, você tinha outras questões e aquilo foi rápido. Não teve alarde, a operação foi feita e tudo aconteceu muito rápido. E em mais ou menos uma semana, duas, a gente teve a resolução de praticamente tudo. E eu não duvido que isso siga acontecendo aqui e ali, no futebol brasileiro, tanto que quando o Senado falou sobre o assunto, no dia que o texto trouxe a parada, o Senado falou sobre um outro relatório de uma outra empresa, de outras centenas de partidas, e nenhuma delas da Série A, nem da Série B, e só tinha acho que 15 de competições CBF, falando desses acordos individuais para você beneficiar apostadores. O texto fala de benefício direto ou indireto ao Palmeiras e algo que parece ser muito mais macumunado com manchar e manipular o jogo como um todo na sua essência. E é aí que eu acho que um relatório de inteligência artificial não é capaz disso, porque o jogo tem mudanças subjetivas, claro, e imponderáveis que relatório nenhum vai conseguir definir. Agora, Formiga, uma coisa o que eu quero deixar... O relatório do 7-1 também seria bem seria bom bem legal, seria bem legal. Uma coisa que eu quero deixar claro aqui, que eu não duvido que a gente tenha... Esse tipo de aposta e manipulação. Ah, não. Só que... Pra... Até porque já tivemos outros episódios. Então, mas para que eu possa dizer que tem, eu preciso de prova. Enquanto eu não tenho prova, eu posso duvidar. Sim. Posso achar que acontece. Só que quando eu não tiver prova, eu não posso falar. Ele fez o contrário. Ele saiu atirando. É. Pra tudo quanto é lado. Agora ele vai ter que provar. É óbvio que a gente entra já num contexto diferente, né? Porque num primeiro momento foi uma questão de, ah, um cara é um falastrão, tal, não apresentou. E agora as investigações, elas começaram, né? Vamos escutar então o Jorge Cajuru, o presidente da CPI, falando. Depois a gente traz aqui a nossa palavra. Nós chegamos a uma conclusão por unanimidade, de que ao invés de falarmos em provas, temos que dizer que o que obtivemos são indícios indiscutíveis, com conteúdo, não foi um blá blá blá, foi o tempo inteiro de quase duas horas de demonstração, de imagens, de tudo dito, de tudo esclarecido, que nos leva a não dizer que esses indícios não poderão virar provas. Caberá a nós sabermos agora escolher os convidados, sem a necessidade de convocações, para que podemos dar sequência à investigação. E tendo a certeza que esta CPI, diferente de outros setores, buscará principalmente na Polícia Federal a companhia para tudo o que vimos, para tudo o que tomamos conhecimento. Por exemplo, a questão do VAR, que eu fiquei aturdido, acho que dos demais senadores que aqui estão presentes também ficaram. E importante para concluir e não ser longo de minha parte, e os demais senadores estão à disposição de vocês. O senhor Joe Testor, ele não veio para falar apenas do Botafogo, como muitos esperavam. Ele apresentou também indícios, com imagens, com declarações, com um relatório entregue a nós de 180 páginas, envolvendo nomes de jogadores, de árbitros. Portanto, nós temos outros jogos para discutirmos e para analisarmos. Não foi uma reunião sobre o que aconteceu com o Botafogo e o que ele denunciou até agora. Enfim, é isto. Não podemos fazer acusação. Podemos recomeçar a trabalhar muito, e é isso que vamos fazer, porque material suficiente com conteúdo e indícios nós temos ao dispor. Ele fala sobre 180 dias, né, essa investigação aí. Cara, mas vocês acharam alguma coisa de diferente daquilo que a gente já tinha anteriormente, né?
E outra, eu fico pensando até no que trouxe o Ricardo Martins. VAR, né? Quando ele fala do VAR, mas aí entra em outra parada, assim. É uma mistureba quando você fala do jogador aceitar um aliciamento ou uma proposta de alguém para manipular uma parada para beneficiar uns apostadores. A gente já teve. Já teve, mas isso é uma coisa. Aí ele fala de mudanças de comportamento de alguns jogadores, é outra coisa. Quando você está envolvendo o VAR, você já está indo para outra coisa. Então, assim, eu preciso entender qual é o norte da parada. Existe uma organização que tenta levar o campeonato para onde quer, ou é tudo para beneficiar o apostador? Segundo ele, para o Palmeiras. Pois é. Aí é onde eu acho que ele se perde, entendeu? É, porque assim, o ponto que você levantou, Ricardo Martins, ele fala de vários jogos e vários jogadores. Se eu sou um atleta de Série A, Série B, eu tô nesse meio. Claro. Perfeito? Eu posso ser um desses jogadores. Então eu acho que deveria, de fato, ser falado, porque eu fico pensando na minha cabeça, né? Imagina chegar alguém aqui e falar assim, ó, na TNT tem algumas pessoas que estão, enfim... São pagas pra falar bem de um clube. Pronto. É, eu quero vamos saber colocar, né? Exato. Eu quero saber, porque eu preciso sair daí. Eu não quero que meu nome seja associado. Pô, isso não me pertence. Tá, mas aí eu acho que é um outro grave problema nisso aí. É Cajuru, né? Cajuru. O Cajuru falou que ele apresentou nomes, outros jogos e vídeos. Por que o Cajuru não fala quem são as pessoas, então? As pessoas têm o direito de se defender. Eu entendo que existe uma questão... E ele fala assim, e ele fala, ele não falou dos jogos do Botafogo. Fala mas no geral. Só dos jogos do Botafogo. Mas na maioria dos jogos que ele aponta, o Palmeiras estava envolvido de alguma forma, entendeu? Ele então... fala de Palmeiras e Fortaleza, né? Fala. Eu quero prova, só isso. Eu não estou duvidando do texto, né? E de novo, em um desses jogos aí, o Palmeiras já estava a 12 pontos do Botafogo. Cara, eu tô muito curioso para saber o quanto que, de fato, a questão da inteligência artificial vai ser usada como prova. Esse é o ponto, cara. Mas acho que é só o que tem. Não é só o que tem? Aí você pode, a partir dali, pelo que eu entendi, né? Você vê o comportamento alterado, segundo o relatório, de jogador Y, X, Z. E aí você vai começar a seguir essa galera para tentar entender se houve algum contato ilícito, se o cara... Enfim, aí tem que ver se vai ter quebra de sigilo, se não vai. Imagino eu que o caminho seja por aí. O relatório, desculpa, assim, falar de mudança de comportamento, porque o cara podia ter interceptado uma bola aqui, não. Cara, isso aí é de um perigo, é de uma irresponsabilidade gigantesca. Assim, tanto que o que está sendo feito aqui no Brasil é um... A gente está sendo cobaia... teste de uma ferramenta que, para esse nível de indício ou de prova que não é prova, não foi usada em lugar nenhum. Mas será que esse não é o objetivo dele? Então, mas é que assim, não faz sentido. Mas ele O futebol é justamente sobre essa questão de não ter ali um padrão. Então quer dizer que, por exemplo, Palmeiras, se começar a ganhar disputa de pênaltis, então é manipulação. Manipulação. Você não tá cara, sabendo? Tá errado isso, gente. Tá errado. Assim, na boa. Se ele mostra uma outra coisa... É isso. Beleza. O agora, que foi questão mostrado ontem, da inteligência artificial, isso é brincadeira. O que foi mostrado ontem não mudou o meu parecer sobre isso aí em absolutamente nada. Os vídeos que foram mostrados, as perguntas que foram feitas, é o que a gente está falando aqui. A não ser que na sala secreta, que a gente pode chamar, a não ser que na sala secreta ele tenha mostrado provas muito fortes, muito fortes. Agora, a Gil falou, Formiga, você, isso aí tem um componente político muito forte e também, enorme. Né? Tem muita gente aí que vai surfar nessa onda durante um bom tempo. Vai, né? Então... e Ricardinho, eu vale participei, lembrar... né, Babatino Pinto, eu participei não, dessa e detalhe, aí eu acho que onde a gente entra num outro terreno que tem muito a ver com... Cara, assim, infelizmente, comparado que hoje a gente vive, e vai muita gente embarcar, porque, de novo, quer acreditar, ou tem muita gente que está pronta para acreditar e vai querer ouvir o seu viés de confirmação, né? Falar... Gosta de uma teoria da conspiração, gosta do... E aí, se a gente for pegar outros exemplos de outras esferas, você vai casando que o... Vamos voltar lá atrás. Primeira vez que eu vi uma fake news, eu não tô dizendo que é fake news aí não, tá? Foi o e-mail lá da Copa de 98, lembra? Sim. Falava que o Brasil tinha vendido a Copa de 98, não sei o quê. Esse e-mail, volta e meia, ele é requentado com outra situação. Mas o teor do texto é o mesmo. Cara, eu lembro na época a quantidade de gente que jurava que era verdade. Que era verossímil, assim, era sedutor acreditar, entendeu? E o meu medo era melhor acreditar naquilo do que aconteceu dentro do campo. E aí o meu medo é que uma parada que é fundamentalmente política, que ela pode gerar um outro relatório, e esse relatório vai para o Ministério Público, vai para a Polícia Federal, e aí sim você vai ter algo na esfera criminal. No momento a gente está na esfera
política. E na esfera política, você vive de discursos, você vive de narrativas. E essa é uma narrativa que pode interessar uma porção de gente. Sim, se for verdade, ótimo, que você imploda tudo e recomece do zero. Mas se não for, o estrago, para mim, ele já está feito. Com certeza. Assim, dificilmente você vai ter algo nessa situação positivo. No sentido de, se for verdade, é péssimo, né? Porque aí você está destruindo a fé pública do jogo. Se não for, uma pá de gente que já quis acreditar vai dizer que, ah, mas estão abafando, mas então não sei o quê. Então, assim, o estrago está feito. Para mim, o estrago está feito. Não, com certeza, eu estou totalmente com você. A gente sabe o impacto que a fake news tem. Inclusive, foi algo importado dos Estados Unidos. Né? Essa tática de fake news foi, exatamente, por isso que é em inglês, foi importada dos Estados Unidos. Mesmo que isso acabe, que ele não comprove nada, ele já colocou uma dúvida na cabeça das pessoas. Ó, lembrando mais uma vez que a gente não está dizendo que isso é fake news, tá, gente? Não, não é isso, né? Mas é o que pode fazer também. E é o que você falou. É porque não é fake news, mas também não é verdade. Até, e até aí o problema é tratar como já... Você tá no meio do entendeu? Caminho. Cara, é porque o que tá aqui, a gente, o ideal era ter o equilíbrio e você ficar naquela. Pô, aguardemos. A questão é que o texto ele já partiu da premissa desde o início. E aí é uma culpa dele, é um erro dele, e ele que lide com isso. Ele já ele não tratou como prova. Ele tratou como algo indiscutível. Ele tratou como uma verdade absoluta. E uma pá de gente embarcou nisso. O que deveria ter sido feito desde o início, que eu acho que foi feito lá no ano passado pela Polícia Federal, de forma silenciosa, fazer uma investigação sem alardes, sem verdade ou mentira, e chegar numa parada. Porque agora virou uma questão de discurso. Ou você está do lado A, ou você está do lado B. Sim. Se você está do lado do texto, você acha que tudo não funciona. Se você questiona o texto, você está passando pano e você, no fato, faz parte do sistema. A melhor coisa agora, formiga, é aguardar. Ver se essas provas realmente vão chegar, quais foram as provas apresentadas na sala secreta, que já é um erro, né, fazer na sala. Então, eu repito, o Jorge Cajuru deveria ter apresentado isso ontem. Olha, na sala secreta ele mostrou isso. Não, vai levar 180 dias para chegar a um... Quer dizer, se eu 180 dias, quando tiver lá no 160, não, precisamos de mais 3 meses para continuar lendo as 180 páginas. Lembrando... Aí continua mais. E sabe quando vai acabar isso aí? De edição. De edição nunca. E lembrando que assim, esse mesmo relatório foi apresentado ao STJD e voltou. A galera não deu a mesma importância e tudo que deu... Não deu sequência. Não, eles pediram para que ele apresentasse as provas, os áudios, né? Que ele disse que tinha, os áudios, né, de árbitros cobrando a propina, e ele não apresentou porque disse que apresentaria apenas para o Ministério Público. Então, eu não entendo. São outras coisas que eu não entendo, né? Essas atitudes dele, assim, de eu não vou apresentar aqui, vou apresentar ali, eu tenho, e cada hora fala uma coisa, e cada hora muda o discurso. E ele afirma que a manipulação é uma realidade no futebol, não só brasileiro, mas na Europa também. Eu não duvido, só que pra você falar isso tem que ter prova, mas, Gil. Exatamente. Como o Formiga disse, a Polícia Federal ano passado fez um trabalho, aí ela foi lá, agora, como é que chamava? Se ele sabe, Bauerman, eu quero saber porque... ou Alex Manga, um monte sabe, de jogador. Se ele sabe que tem manipulação, por que que ele segue comprando clube atrás de clube? Por que que ele... Se ele sabe que tem manipulação em todos os lugares do mundo no futebol, por aí, que perguntaram que ele segue comprando ele, os clubes em acho vários que foi o Romário, lugares do mundo? Romário que perguntou pra ele, né, se ele tá querendo fazer isso pra vender o Botafogo. Ele falou que a pergunta não tinha cabimento, coisa não, e tal. Aí nessa, né, hora ele fica irritado. E outro detalhe aqui também. Hoje nunca se teve tanta ferramenta para investigar, o que eu acho ótimo. Porque também é muito mole, assim, quando não tem investigação, tá tudo bem, né? Você fala assim, eu não sou corrupto. Mas também não tem investigação, como é que tu vai ser? Ou como é que vai descobrir alguma coisa? Porque se você vê no Boleiros, o filme, né, que tem mais de um, que é fantástico, o filme lá dos anos 90 e tal... que acho que é um dos melhores filmes sobre futebol, já falava sobre juiz corrompido, jogador que recebia convite disso e daquilo. Se você for lá mais lá atrás, né, nos anos 80, 70, você vai ler, você vai ter situações aqui e ali. Mas era muito mais difícil de investigar, você tinha muito menos registro de tudo. E é óbvio que onde rola dinheiro, onde tem dinheiro, você vai ter urubu em cima, você vai ter abutre tentando se beneficiar de qualquer forma. Aí cabe a nós ficarmos alerta. Num geral, o jogo, para mim, ele flui e ele anda assim. Eu não acho que exista uma organização capaz de conseguir levar um campeonato exatamente para onde ela quer
com um jogo que é tão aleatório. Esporadicamente, eu acho que você vai conseguir mexer num jogo A, B ou C, mas mexendo com o jogador. É difícil, mas num negócio desse, eu acho muito difícil. Assim, tem que ter um nível de competência. Tem que ser bom. Que eu não sei se a galera aqui tem. De verdade, eu arrisco a dizer que se for comprovado isso, desse tamanho, tá? É. Não tô falando que não tenha manipulação C na Série C, Série D. Não, a gente sabe a realidade do futebol brasileiro. Tem que deletar e começar agora, tudo de novo. Então, mas eu arrisco a dizer que, cara, pra mim, eu de verdade, eu acho que eu paro de trabalhar com isso. Mas cara. Se por um acaso tiver, nós vamos Eu tô trabalhando numa piada, cara. É isso, se por um de verdade, tiver, falando sério mesmo. Se tivesse essas denúncias, ele conseguir comprovar, a gente tem que parar com o futebol, deletar tudo e começar de novo. É, cara, porque... Aí acabou. No Brasil, acabou o futebol. É, e de novo, assim, acabou. A gente já falou sobre isso aqui no ano passado e vale repetir agora. É de interesse das casas de aposta... Claro! ...que você esclareça, óbvio. Porque elas também são enganadas. Elas vivem disso, pô. Elas vivem disso e se você está manipulando as apostas, você também está manipulando as empresas que estão ali de otárias fazendo odd baseado em algo que é o que o jogo diz... E aí você tem alguém manipulando odd de cartão, odd de escanteio, de gol, de não sei o quê, ou de vitória e derrota, e elas estão perdendo dinheiro. Porque teoricamente o jogo está no aleatório. Se tem alguém levando para um lado, além de nós todos tratados de trouxa, as empresas também são. Elas não são as culpadas disso. E elas são as maiores interessadas em ter. E casa de aposta existe há século na Inglaterra. É que agora tem muitas, né? É. Isso aí acho que é só... pro pessoal que tá em casa, enfim, pra gente entender o tamanho dessa engrenagem. Que, cara, se acontecer, é um negócio muito grande pra acontecer. Muito grande mesmo. Vamos escutar o John? Ai! Bota aí na produção. É, John. Ele simplesmente, ele poderia sim ter um momento infeliz naquele ali. Ele poderia sim tropeçar ali na grama, mas quando a bola vem ali a 18 km por hora, o que essa pessoa normalmente vê quando ela vê essa bola, ele abaixa essa sua cabeça, ele encolhe o corpo e ele se prepara para poder receber. Mas naquele momento ele faz o oposto. Ele muda o ângulo, ele põe os ombros para trás e o primeiro momento depois de perceber aquela situação de gol foi não de acelerar, mas de desacelerar. E esse é outro ponto de dado. E ao mesmo momento, o goleiro, ele se identifica que está aí, ele está fora do centro. E se é um jogador profissional, um goleiro profissional, ele trata de controlar ali o ângulo, mas ele não faz isso. Ele faz dois passos para a esquerda. E ele está sempre ali, ele se apresenta de forma menos alcance do que normalmente ele se apresenta. Essas anormalidades ou desvios, todas elas em combinação, em conjunto, todos esses comportamentos estranhos, é muito diferente de esse exemplo que Vossa Excelência apresentou aqui, que pode ser perfeitamente descrito como um erro honesto numa situação de gol. Mas estamos falando de outra coisa. Eu gostaria de não falar sobre a temporada de 2013, mesmo que a Leila tenha a última palavra a respeito disso, ou que eu tenha a última palavra sobre isso. Mas eu gostaria de falar como você pode arrumar isso ou corrigir isso imediatamente. Só para deixar claro ali que ele falou 2013, né, o tradutor ali, mas é 2023, né, então apagar ali 2023. Cara, para mim, de verdade... Ele vai falando, vai dando risada, né? Cara, para mim é uma piada essa... Ele vai dando risada... Cara, engraçado, de verdade, né? Isso aí para mim, o que ele falou, né, o lance que ele se refere que é diferente do lance é o do Andreas Pereira. Na final da Libertadores contra o Palmeiras, né? Que ele acaba escorregando ali, enfim. Ou erra a passada, porque não é nem um escorregão, né? Ele erra a passada não sabia, ali. Eu não sabia que ele era expert em goleiro. Não, goleiro eu, mais dois passos pra cá, dois ele foi goleiro lá. E... Não, ele conseguiu determinar o erro honesto do erro não honesto. É isso. E tem tanta coisa que impacta, né? Dentro do futebol. Às vezes o cara tá mais cansado, isso impacta na tomada de decisão dele. O cara tá nervoso, impacta na tomada de decisão. Um relatório baseado nisso gerar essa situação. Não. Assim, de novo, eu não sei qual a comprovação da ferramenta, eu não sei qual o quanto tempo de uso tem a ferramenta pra gente endossar que o relatório é capaz
de gerar esse tipo de dúvida. Eu, enfim. Não, não, quando não ele entra dá, no detalhe, gente, de corporal, ah, ele colocou, nossa, o ombro pra trás. O que, que é isso, velho? Não, vamos que colocar isso? Aqui o que aconteceu. Analista de postura. Vamos colocar aqui o que aconteceu no jogo do Barcelona, nesse jogo de volta contra o PSG. O Araújo, pra mim, é um dos melhores defensores, acho que todo mundo concorda na atualidade. Quantas vezes ele fez um pênalti tosco daquele jeito? Não é o padrão dele. Uma vez. Exatamente. Teve manipulação? Será que o Araújo foi pago pelo PSG pra fazer aquele pênalti? Não sei. Tem que ver pra fazer aquela falta? A inteligência artificial. E o pênalti do Cancelo? E o movimento do Cancelo em cima do Dembélé? Gente, desculpa. Se isso valer para todos os jogos, a gente vai detectar várias incoerências. Aí tem que investigar também o lance do Gabriel Magalhães, né? Pegou a bola com a mão. Será que ele fez de propósito? Que ele foi comprado deu pelo Bayern de Munique? Então, eu falei, deu errado. Eu acho que esqueceram de comprar o juiz também, né? É, cara, e o pênalti marcado pelo Real Madrid agora, então? Que o VAR não mandou chamar, o VAR estava comprado? Exatamente. E o lance do Neuer do Saka que poderia ter dado errado? É, será isso? Que o Neuer faz, cara, sempre aquele movimento com a perna e se expõe ao risco? Eu risco dizer que a gente fica aqui, sei lá, umas gastando 72 tempo. Horas aqui falando sobre situações de dia, fora do padrão. É, o dia que ele apresentar provas robustas... Sabe qual é o problema do... Sabe qual é o problema do palco, assim? É que depois que sobe... Pode subir uma pessoa muito boa, uma pessoa muito ruim, uma pessoa mais ou menos. Vai ter público que vai achar bom. Sim. O cara muito bom, o cara mais ou menos, o cara muito ruim. E aqui, de novo, o meu problema não é ser verdade ou ser mentira. O meu problema é já tratar como uma verdade absoluta algo que é um relatório baseado numa ferramenta muito nova que a gente não conhece os processos, em cima de algo que é extremamente aleatório e subjetivo, e os caras tratarem isso como uma matemática absoluta. É que as pessoas... Exata. Isso me causa um pavor, porque é um território muito perigoso que está sendo atravessado com endosso e agora com chancela oficial. Né? É que quando justamente tem essa chancela, essa ligação de CPI, né, de repente, para quem não está muito por dentro, já fala aí, ó, tá vendo? Aí tem coisa, mas... É o início de uma investigação que até agora não mostrou nada. Então, o pessoal tem que entender também essa questão. A pergunta aí, ó, tá? Vai ser possível comprovar algo? Se ele trouxer provas robustas, vai. Porque só ele que falou ele tem que trazer as provas. E ele fala sobre a questão de câmeras, né? Que ele vai comprar câmeras, enfim. Botei. As coisas ruins são corrigidas com a luz do dia. A luz do dia, a transparência é a que pode corrigir. Eu vou financiar câmeras melhores em todos os estádios. $1,100, você pode ter 11 câmeras ali em torno do estádio para filmar tudo, e eles podem produzir uma imagem volumétrica que pode ser capaz de identificar cada detalhe milimétrico que cada jogador pode produzir. E você pode ter VAR automático. Você pode ter detecção automática de manipulação de resultados. Isso por menos de 10 ou de 1.000 ou de $3,000. Além de perceber quem é que fez o erro e ter alguém identificar ou investigar quais são os candidatos, nós podemos corrigir isso, podemos acabar com isso. Cara, mais uma vez ele entra na questão, querendo ou não, da inteligência artificial. Porque mas você detectar um vendedor uma... ali, né? Também. E você entra numa questão de que você vai conseguir identificar por meio de uma câmera. Eu não consigo fazer essa associação, entendeu? Cara, eu falei disso aqui no dia lá. Eu sei que são a inteligência artificial é um universo gigantesco, né? E tem vários... A gente já usa inteligência artificial há um maior tempão. Não necessariamente essa ou agora essa que faz desenhozinho e tal. Mas há uma discussão aqui sobre cidades que usam reconhecimento facial. Sim. Que não deixa de ser uma forma de inteligência artificial. O rapaz foi preso de forma equivocada. Não, os caras já cumpriram o mandato de prisão errado. É isso. Porque a inteligência artificial cravou que era a pessoa e não era a pessoa, pô. Eu citei até você o exemplo. Você falou outro dia que você foi. Eu entrei no hotel aqui, né? E o hotel me identificou como sendo outra pessoa, pô. Eu entrei como o Pablo, sei lá como era o nome do hóspede. Eu não era o Pablo, pô. Eu era o Bruno. E entrei. E eu estava, por acaso, hospedado no hotel. Se não tivesse, eu teria entrado, me hospedado, e os caras juravam que o Pablo estava lá. Então, quer dizer, ele não estava. Se o Pablo sai naquele mesmo dia, comete um crime e fala, não, eu estava lá.
Cara, assim, é tudo muito novo. Muito novo. E não dá pra tratar isso como verdade absoluta, assim, ainda mais num universo que, de novo, envolve tanta aleatoriedade ali, velho. A inteligência artificial no esporte, cara, é difícil de você fazer qualquer ligação, cara. O cara pode estar num dia ruim, velho. Sabe o que eu acho? O cara pode estar num dia que nada mais. Quantas e quantas a gente viu um craque, um jogador fora de série, não tá num dia bom, cara? A galera fala da parada que, por exemplo, né? Eu sou um cara que gosta de usar estatística, número e tal, e tem muita gente que gosta. Tem gente que não gosta. Perfeito. E aí quer desacreditar, né? Porque os números não dizem nada, a estatística não diz nada. E eu sempre falo, cara, tudo é contexto. Uhum. Você tem que contextualizar o gol perdido, a chance real, a falta, existe falta lá em cima, falta embaixo, o cartão, vale tudo. Tudo é contextualizado. No caso aí, que não deixa de ser uma análise de dados, quem quer acreditar não contextualiza, trata como verdade um abraço. O mesmo cara que acha que a estatística é uma bobagem, que não fala nada, agora que todo mundo que é um nerdão, agora acha que a inteligência artificial, com seus dados, está trazendo a verdade absoluta sem questionamento. Meu irmão, é porque, de novo, é premissa. O cara parte de um ponto. E aí é duro, velho. Você não dá para ter lá a galera que agir perdeu a tarde inteira da vida dela ouvindo metade dos caras já predispostos a dizer, meu irmão, tamo junto aqui, aí é real.